O que que acontece? Você está fazendo uma faculdade de rádio e TV, eu acho que você deve procurar, eu, minha opinião, tá? Você deve Sim. procurar o que te faz melhor. Se você falar assim, eu quero tentar na minha área, eu acho que deveria tentar mesmo. Sim. Mas se você vislumbra a possibilidade um dia de fazer concurso, como você já fez o TJ, que nem você vai fazendo despretensiosamente, igual a Flávia falou. Ah, Isso. vai fazendo, vai fazendo. Sempre aí vendo como funciona também, né? Vai fazendo. O que vem aqui, a gente entrevistou um colega que veio aqui, o Felipe. Felipe. Felipe, lá de Campinas, ele quer prestar para juiz, né? Ele tá fazendo direito. E ele falou assim: bom, como a gente já tem que começar antes tomando pau nos concursos, já Sim. prestei dois concursos para direito, fazendo, dois Para concursos para juiz. juiz. E juiz você precisa ter 3 anos de atividade, Isso. você precisa, né? Muita Já dedicação. tomei pau já, mas por quê? Ele já tá fazendo, Pra ir adquirindo. vendo, na hora do pra valer assim, E é né? igual a sua mãe falou, Você. você já vai medindo onde é que eu preciso Aonde que eu preciso? focar mais, né? Onde é que eu tô ruim, onde é que eu tô Sim. bom, onde é que eu preciso me Não, eu acho que dedicar. você prestar todo tipo de prova que aparecer, assim, é uma régua para você, né? Porque você não tá treinando só questão de matéria. Você tá controlando sua ansiedade, você tá Sim. controlando o tempo de prova, alguns concursos que têm redação. Então, assim, começo antes, faço depois, primeiro as questões, entendeu? Então, tem tanta coisa que Envolvida, acaba né? envolvendo, né, quando você vai prestar um concurso, que eu acho assim, quanto mais. Eu lembro que na época, quanto mais tinha, mais eu prestava. Não cheguei a prestar muitos, mas, né, eu não perdi a oportunidade, não. O pessoal fala, né? Você vai ganhando traquejo, né? Você vai Exato. entendendo a malemolência do negócio, né? É. Opa, que dá, que não dá, que é melhor, que não é, faço E isso, até faço porque aquilo. se passasse, por exemplo, né? Às vezes pode ser que não seja aquilo que você quer, mas poxa, você passou, te chamaram, Sim. vamos entrar, e depois a gente continua estudando. Era esse pensamento que eu tinha na época. Depois eu continuo estudando, presto outros concursos, mas estou feliz agora onde eu estou. Gostou do tribunal, Gostei. né? É o que eu falo pro pessoal. Puxo muito sardinha pro Tribunal de Contas aqui em Cidade de São Paulo. É um órgão muito bom. Muito, Muito bom, é muito muito, muito. legal. Então. Eu realmente eu sou muito feliz trabalhando lá. Eu também gosto muito de trabalhar lá. E é interessante porque ano que vem talvez tenha concurso pro Tribunal de Contas Olha do Estado de aí, São Paulo. olha aí, ó. Tá? Pessoal, hora de Olha o se preparar spoiler, já, hein? hein? Olha a galera dando Já spoiler vamos aí, ó. começar se preparando. Porque ano que vem vai vencer o concurso do Tribunal de Contas, os 4 anos. E aí, de repente, eles já podem abrir edital a partir de fevereiro do ano que vem. Tem um ano aí para frente. Se você gosta dessa área de fiscalização, área de controle, até área jurídica mesmo, que cai bastante direito. Tem vaga na área de comunicação lá? Então, lá Olha não tem hoje. aí. Não vai ter, vamos. É, já Já pensou a sabia Maitê pra trabalhando gente. com a mãe dela lá? Já pensou? Né? Mas pode sair de nível, pode ser concurso técnico, né? Lá, de nível médio, aí a Maitê pode prestar de repente. Legal. Então. Olha aí, tá E vendo? é um local bem interessante. Esse ano já vai sair concurso agora para o Tribunal de Contas no Estado de São Paulo para a área de TI. Então a galera aí que é da área de TI, a galera aí que é dessa área aí que curte. É outra área que tá bem alta também, né? E lá no Tribunal de Contas é interessante que a gente tem um cargo específico de TI. Então aí a pessoa que é formada nessa área pode prestar. É um concurso bem difícil, porque é uma área que eles pegam bem pesado, mas de repente já vai se preparando aí, né? É a oportunidade, né? É oportunidade. É isso E mesmo. tem que começar a se preparar antes, né? Exatamente. Não tem Já, como. desde já. Não, é o que a gente fala aqui, o nível dos concursos está Cada vez altíssimo. mais Tá alto. altíssimo. Cada Né? vez Já mais foi alto. aquele tempo, né, que você Ah, vou fazia o prestar um concurso, concurso. ah, você faz Não. 60%, tá lá. Não, hoje já. Não, não. Você tem que se Tá preparar. complicado. Tem que se dedicar mesmo. Que a galera tá muito preparada. E, ô, Flávio, você chegou a fazer caravana, chegou a fazer prova em outro estado? Igual você falou de Brasília, achei legal você falar do TCU. Você Pois chegou é, a. mas acredito que eu nunca fui para Brasília prestar nenhum concurso. É, olha, assim, caravana de juntar um monte de gente e vir, não, mas eu vim todos, porque eu morava no interior, bem no interior de São Paulo. Sim. Então, todos os concursos que eu prestei, eu tive que vir para São Paulo. Então, era um Você perrengue, sempre fez né? caravana, Eu então? sempre fiz caravana, porque era eu e a galera do busão, né? Dá quanto tempo de viagem da Taquaritinga até aqui, Olha, eu capital? pegava o ônibus 2h30 da manhã, chegava aqui acho que 6h30. Alguns concursos, eu lembro que o do Tribunal de Contas eu passei à noite. Eu vim no sábado Pra garantir, para né? me preparar, né? Tá certo. Vim no sábado e né, pernoitei aqui para prestar o concurso no dia seguinte. Eu não me recordo se foi de manhã o concurso.
Porque teve algum concurso que eu prestei que foi de manhã. Mas a maioria das vezes eu saía com o ônibus, que só tinha esse, né, na madrugada. Saía 12h30. E vinha de algum lugar, né? Já tava vindo de algum lugar. Já tá. Chegava aqui de manhãzinha. Aí era a hora que eu já parava, já dava uma descansada, tomava um café e ficava esperando. E sempre também com aquela situação, né? Nossa, deixa eu tentar chegar antes no lugar, porque eu sempre fui cautelosa com isso, né? E você vinha virada, hein? Eu vinha. Caramba! Porque tem uma galera aí que faz isso. O pessoal comenta até lá nos vídeos nossos lá. Tem gente que fica na rodoviária. Eu esperava por ali, ou então quando tinha algum local que tinha algumas coisas perto, eu aproveitava, mas se não, eu esperava na rodoviária, porque o meu próximo ônibus eu já chegava perto do horário do concurso, então não tinha essa opção, né? Tinha que ser esse ônibus da madrugada mesmo. É.